これ。Esquerda. Vai embora. Ah, dá um bocadinho só a distância. Arrisca a pintura! Nada a ver uma à esquerda aí, logo direta. É aqui, aqui está também. É isso. Ali ao fundo é à esquerda. Vai ser até aquele tirinho fixe, vai.
Lá é a direita, lá em cima. Vai, bora, por aí. Vê da esquerda aí, hein? Vê da outra vez à esquerda. E aí à esquerda outra vez. Thank you.
Aqueceu o músculo. Encosta aí. Ali à direita, vá, para. Para, meu puto. Vira ali à direita, dizer o gajo para virar à direita depois. Aí, sim, vá. Até lá embaixo, vá. Lá embaixo, depois é à esquerda. Este trilhozinho é muito fixe. Tica.
Bora, bora. Thank you.
se vi passar a cara. Sim, entramos já ali, faz. Entramos já ali, cara. Vai.